Gente, começando mais um vídeo de Assassin's Creed Odyssey apresentado por mim, Alice Coelho. Seja muito bem-vindo. Peço desde já que você deixe o like e vamos fazer esse vídeo aqui. Ó. Esse vídeo não. Essa missão aqui. Peço desde já que você deixe o like e que você se inscreva no canal. Não fora da lei do pântano. Vamos lá. Horas da lei do pântano. Cadê, brother? Ah, tá ali. Vamos lá. Foi você quem deixou a mensagem no quadro? O que está havendo? Esses bandidos desgraçados roubaram meu papiro. Você tem ideia do quanto é caro, Mícius? Não posso comprar mais e os guardas não fazem nada quanto a esses malaques. Então você quer que eu te dê algumas dracmas? Sim, estamos em acordo? É tudo seu. Missão concluída, fora das leis do pântano. Caramba, foi tão curta, né, essa missão? Caramba, mano, acabou. Nossa. Eu pensei que durava pelo menos 7 minutos aqui. Lembrando que eu não pego informação de. Eu vejo algumas informações sobre o jogo, mas. É praticamente blind playthrough, jogando às cegas ou jogando pela primeira vez. Não sabia, por exemplo, essa missão aqui, como muitas outras, eu não sei as consequências, nem o que. Não sei. O que eu pesquiso mais é troféus, que eu quero platinar, né? Estou prometendo aos meus seguidores a platina, né, brother? Se eu estou prometendo para os meus seguidores a platina, então tem que me concentrar na platina, né? Aí no início eu estou em cima, pegando tudo que é troféu aí para platinar, para cumprir minha promessa, para crescer o canal, né? E ganhar mais confiança dos seguidores e que eles indiquem também para outras pessoas aqui que querem platinar o jogo, como tem vários jogos aí platinados. Vamos ver aqui. Vamos ver aqui onde estão as megares aqui, ó. Gente, obrigado por assistir. Deixe o comentário, o like, ative o sininho. Um abraço aos cavalheiros, um beijo às damas. Fiquem com Deus. Se inscreva no canal se você não está inscrito. Siga-me no Twitter e até o próximo vídeo.